Sabia dar o cortar capim da martelo, fazia tudo igualmente o rei faz o seu castelo. Ao capoeirista eu velo, não me deixo no buraco. Pouco importa que alguém me chame de puxa-saco. Tem muito mestres aí, mas o melhor é mestre cá. Tá velho, mas não tá fraco, ainda sabe se notar. Dá o dá parafuso, joga as pernas pra cortar. O capim na capoeira pra qualquer coisa de jantar. Pra fazer a abertura desse torneio de jogos que é numa beleza pura, se misturando o esporte com a essencial cultura. Um alguém da prefeitura não vim pra pegar na mão, mas mestre de muitos cantos, eu sei que aqui estão e vou levar cada um dentro do meu coração. Coisa boa em união, e a festa me promoveu. Eu nasci pra cantoria, pra capoeira ele nasceu. Quem tá certo era vovô, cada um é bom no seu. Nesse crente apareceu e trouxe a sua querida, um filho de um ano e pouco que se desfila na avenida. É o crente mais safado que eu já vi na minha vida. O esporte é uma coisa boa. A cultura é a essência do coração da pessoa. Seja rico, seja pobre, seja jovem ou coroa. De novo nossa toa chamou Cato e me ensinou. Essa garotada aqui, Gilvaldo sempre é avô, é pai de Cato na idade, por isso que ele aumentou. Campanista tem valor, seja adulto ou menino, seja preto, seja branco, seja pobre ou grandinho. Nessas veias corre sangue do sambador Marcolino. Em nome de Marcolino é que a gente está aqui. Mestre grande em petróleo, outro mestre que eu já vi. É o negro mais charmoso que vem em Camaçarino. Mas uma vez estou aqui de uma maneira otimista. Se eu não fosse violeiro, se eu não fosse repentista, eu garanto pra vocês que seria capoeirista. Joguei bastante na rua,
Mas comecei a cantar com esta viola lua, que é melhor do que levar a rasteira de meia lua. A esperança continua, e vamos levando a bandeira. Tem mestre, caco, serrinha, tem Nelsinho na madeira. E eu não sei é porque eu não aprendi capoeira. Vamos parar a brincadeira, heróis, eu estou me aquecendo. Eles já se aqueceram pelo jeito que eu tô vendo. Até aqui foi brincando e daqui pra frente é valendo. Mas a todos tô dizendo, as oito é em outro meio. Aqui só foi uma amostra, fazer isso a gente veio. Bata palma, grita e viva, tá iniciado o torneio. Viva a campeã campeã.